É tu, Fábio? Acho que sim. Não. Ei, é tão bom. Tenho uma mira branca.
Não tens que ir já direto aqui na estrada. Podes fazer um. Mas isto acaba já amanhã e mesmo preciso estar a pôr gasolina agora? Não, é que não sei o que. Era o que estava a dizer, é que não sabia que depende do comissário, vamos ter para amanhã. Pois, porque... não sei. Ai, mas vais gastar tudo o que tens? 30. Quer dizer, tu enquanto. Vais andar assim tanto? Não, é que o mal é que o, isto com, tem um tanque bastante pequeno. O problema é esse. Gasta bastante depressa. User joined your channel. Não, eu não sei se não me vais dar jeito aquele está armado. Só tem dois carregadores. Se for isso. Mas o resto. Sim, está tudo 5%. E já que eu com um e esse levava-se os dois. O nosso engenheiro tem que dar essa informação. Ouviste isso? Pela máscara, pá. Eu já bem. Pois é, eu vou lá descarregar a minha quantidade industrial de. Equipamento médico ali aos morcegos. Ah. Abre a mochila. Sim. Eu estou carregadinho, assim que eu roubei metade depois ao corpo do Reganga, quando ele bateu o botão. É lá. Yeah. Ou então podes ir, o que podes fazer é ir okay. Ali dentro e pôr na caixa deles. Olha. Mas depois nós vamos continuar aqui? Não, nós vamos à base. Não, estou a dizer nós, tipo todos. Aquele insalto e claro, escuto. Em princípio, eu vou voltar para aqui, sim. Ah, ok, thanks. Então vou lá descarregar tudo. Pessoal. Jaguar, aquele lince, escuto. Já agora, se as Jaguares vierem aqui, eles têm o melhor lugar para estacionarem ali em cima. Alô? Jaguar 1, daquele lince, escute. Jaguar 1 da Quilince informa que estamos responsáveis pela logística. O que achas de dividir Lince equipa solicita transporte para 9 elementos da posição Lince vão para a base principal. A uma forma de reabastecer e rearmar, porque o MRA só está com dois carregadores e o resto da malta ia fazer a parte da logística. Jaguar da Quilince, posição atual, grelha 084-105-084-105, marcação Lince. Ali em Yanotavir, foi a última fortificação que nós tínhamos, uma FOB qualquer, algures que já nem está marcada. Não se levou para lá o carro, de guiar-me. Pois é isso, não tenho a certeza. Pergunta ao comando. Será que é aqui? Eu acho que sim. Só que é aqui a FOB? Estou bem. Aquilo é recebido. Terminado. Next. Bandages. Ah, pois é. Reguinha. Eu sangue-lhe o RP, mano. Só mais uma coisa. Olha o RP, mano. Confirma com o comando. Se naquela FOB em Yonatavir. Ok. Existe lá o refuel e rearm. Ou é okay. Só no campo branco? Como é que é, Miguel? Boas vidas, caralho. Estás a fazer gato bravo, daquilo em escuto. Só para não estar aí a confundir a malta. Mas?
Catebrado daqui lince, interrogo se na fog User left your channel. É este da povoação de Anotabir. Temos veículo de rearm e resupply, escute. Rearm, resupply, rearm. Refuel. E resupply, e rearm. Aqui lince, interrogo a fob e a Anotabir. Break. Ou fob, campo branca, escute. Dois MRs. Daqui lince e a nota a vir, recebido. Oito. Bem, ele diz que lá tem veículos. E manda vir de 500. O morteiro, como é que é isso? Que dividimos pelo pessoal. Para 6 mortar. Nós vamos ter morteiro. Ok. Eu ponho lá na base. Ok. O range table. Jaguar no ar. Ok. 16. Dois. Dez fregues. Dez fregues. Já tiveste alguma resposta? Jaguar no ar e na FOB em Yanotabir tem lá veículos para rearm e resupply. Ok. User disconnected from your channel. Black. Sim. 1, 2, 3, 4. User joined your channel. Peter tem que ir. Ok, 30 apis, 30 morfinas, 20 bandas, 12 carregadores. O Ping também deveria ir. 56, 40 cantinos, 8 MREs, map tools, morteiro, um artillery range table. O Eagles table, também para dar supressão caso tenha algum contacto. Portanto, 3, só um. É o pack. É os vermelhos. Certo. Então, é mais fácil desde o início. Achas que o AT... Mas é para hoje. O AT convém normalmente ficar assim um bocado mais suporte, não? Não, mas é que vamos estar mesmo separados. Vocês vão estar mais fortes com os veículos e o resto vai à base principal aqui a abastecer. Ah, é? Então espera aí, estou sem coisas. Perdi que a pessoa está tudo. Agora que eu vou ficar em campo. Levas as minhas bandas, levas as minhas. Não sei, é que eu não tenho nada. Então levas as minhas, eu não vou precisar. Ai, é que as pingas de baixo. Ele tira mesmo tudo. Agora não tires a ele, já os deste. Não! O que é, Peter? Então deixa eu ir à base, deixa eu ir à base. Sei que daquilo ensaio escuto. Do carro? Lista de então, mas agora para os vermelhos vão nos dar a lista a nós para... Aquilo ensaio é recebido, confirmo. Não vou tapar buracos com os dedos. User in your channel timed out. Os vermelhos dão então a lista de... Só, afinal temos que dar a lista. Ah, pois é, também estou sem ammo. Também disseste para dar ao pessoal. Rezamos? Diz? Como é que tens 6 sacos de Man, o Eagles é um querido. Morto é fantástico. User disconnected from your channel. Tens 3 morfinas e 3 epis. Sim, eu tinha dado tudo. User entered your channel. User joined your channel. Não há nada para ti que não tenha
Que fez esse pico? Então diz lá em inglês. Ora bem, eu é fácil. Dois tanques mil. Uma torniquete, uma splint. Tens carregadores a mais. E... Olha, torniquete, podes ir ali à Define a mais. Mais que um. A nossa que está lá. Queres que eu todos que eu vou lá? Três, dá-me para ir dois momentos. Então, uma splint. Ou estou de 5 ou não dou nada. Não tem splint ou não tem? Não. Tá bem. E queres as minhas queres uma médicas? Splint de Phoenix, eu dou-te uma splint. Eu tenho 10 splints. Não, é para ter aqui um completo, pá. Uma splint. Não é. Era dois sacos de sangue, meio. Dois sacos de sangue. Duas granadas. Tá, toma. É junto. Vai, V40 ou M107? As pequeninas. V40. Uma smoke branca. É as granadas cheias, estás a ver? Munição que tinha no carro. Munição tinha no carro, portanto está ok. Já tinha me prevenido. User disconnected from your channel. Eu, a semana passada, passei mais tempo no chão do que não a disparar. Nada. Peter! Diz-me o que é que precisas. User joined your channel. Para amanhã, o que é que precisas? Isso é o meu medo. Pois é, como já me preveni. Quem tem rangefinder, verifique se o tem, porque tem um rangefinder ali numa caixa. Já sempre tive lá um extra. Ah, pois é, a caixa tem lá coisas. Eagles e água e comida, não precisas? Não. Água e comida. Eu preciso de duas águas. Para mim é duas águas. O resto já está ok. Ah, e no buggy tem águas. Eu acho que já tiraste. Não, mas aquelas são de recurso. Se queres, eu posso tirar. Aquelas são. Quando falta para toda a gente. Ok, então. O Pinho. Já vou ver aí. Arranja-me. 9 packings, 7 elásticas, bandagens, arranja-me, fazer contas de cabeça é complicado agora, 12 epifrinas. Pedro, os meios tens de fazer contas? 9 morfinas. Queres que a gente traga-te um ábaco também? Olha, e traz-me 2 body bags. Vou precisar. Cheira moral, tu. User joined your channel. 2 carregadores. E. 2 cantis. É meio real, nada? Não. 6 por alguma razão. Foda-se. Amigo, eu estou outra vez à base. Então pronto, só estamos à espera dos jaguares. Exato. Vocês se quiserem podem ir andando. Poxa, é isso que eu ia dizer. O MRAP anda devagarinho. Estou a ter atenção à cena de haver BTRs aqui a este, porque se calhar vão um bocado pelas montanhas e entram na estrada mais a norte, mais perto de Izad. Ok. E depois a fogo. Ah, está marcado. Quem é que quer ir? User in your channel timed out. User joined your channel. Engenheiro. Fiz voluntariado como condutor. Está a matar o MRAP. É assim, há um MRAP e um buggy para levar. Ah, é as duas merdas? Yeah. Por isso o MRAP precisa ser rearmado. O bug já quase está sem gasóleo. Pensava que era só o MRAP. Então, Pedro, já que vão lá, levam-se os dois. LP para onde?
Então levo qual? Pedro, nós vamos aguardar Jaguares. Peter, queres que eu leve esse? Não. Então vem qual? No buggy. Hã? No buggy. Mas o buggy já vai o Pedro a conduzir. O Pedro não vai ou vai? O Pedro não vai, Black. Black, queres que eu leve esse carro? Negativo, Black. Então podes levar este, topinho. Anda. Então peraí, mudo já então. Driver. Ok, tá. Eu também não sei, fiquei à toa. É, pronto. O buggy está pronto. Está marcado aonde? Já estamos prontos para sair. O MRAP está pronto? Então, podem. Bora. MRAP para a frente. O MRAP vai à frente. Oh, Peter, és tu que estás no MRAP a conduzir? Não, conduzi não. Atenção que é... Pá, entra na estrada mais a norte. Porque houve informações de MRAPs aqui a este. Portanto, vão pela terra, pelos montes e entra mais perto de Izado na estrada. Temos as marcações por montes já feitas. Equipa Lobo, Oscar Mike para Antena 1. Isto não é preciso de gasolina. A rádio? Afirmativo. A descer não tem nada a ver, maravilha. E depois já vamos ter que subir outra vez. Só seguir a linha que o Black fez? Yeah. Em princípio, vamos até lá sempre todos. Seguimos por aí. Ai, mim não é que eu confio no Rino, confio mais em mim. Aqui vai árvores. Tal. Meu Deus, uma subidazinha, o gajo passou-se todo. Está a caminho. Escuta. Escuta, Jaguares não vem. Podes ir ali para o Gunner daquele MRAP. Ok. Eita maluco! Está da frente! Nós já vos aparecemos e desapareceram durante o momento, mas tudo bem. Estou a fazer caminho para a game. Jorge, está a escapa de minuto. Ok. É recebido. Eu acho que tem uma passagem que eu não consigo... Não, ok. Não. Continua a linha? A linha perto. Estás no avirigo? Peter, aguarda, tivemos aqui um bug. Diz sim. Só essa estrada à nossa esquerda agora. Só. Ok. Ah, ok, já sei. Ok, Peter, estamos a retomar a marcha. Aguarda por nós até chegarmos a contacto com vocês. Estamos na estrada a aguardar. Afirmativo. Comprei Battlefield 1, mano.
Tá, barato não, aqui shops, é. 10 paus com premium e tudo, todos os DLCs. Caso valeu a pena. Caralho, se virou um bug, mas um grande bug. Fiz isso para meter a cabeça de fora. Perfeito, não. Tipo, era o truck. Estou-se a aproximar. Já estão atrás de mim. Quem podes retomar a marcha? Deixa os braços da chama por ti. Jaguar, 2 km norte da vossa posição. Afirmativa, afirmativa, Riquinha. Vocês viram alguma coisa aí à frente? Dois caminhões civis. Um caminhão, não é caminhão, aquelas caminhonetes de caixa aberta, camuflada, e tem uma técnica sem ninguém. Mas não sei se isto será da última vez que nós cá estivemos, nós não estamos a ver. Riquinha, Riquinha, estás à escuta. À escuta. Rápido. Pede aos Jaguars para dar um overwatch rápido na sua posição. Mesmo por baixo deles, isto agora. Vejo movimentos hostis no lado oeste e norte. É recebido, ele está a mudar de trajetória. Conseguem descrever? São veículos parados? São caminhões de transporte. Ok, ele tem visual na vossa posição. A única coisa que reporta são viaturas paradas, não vem infantaria. Sim.
Vocês podem mais à frente. Reganga, transmito o agradecimento a eles. Eles podem retomar. É recebido. Ok, Peter, vais mais à frente. Eagle, leva o carro, mas vais a pé do lado direito, ok? Quando quiseres andar, podes andar. Black, vou deixar o Ace aqui na FOB, os comandos só são 4 e ele fica aqui a ajudar com o MRAP deles. Ok, é recebido. Portanto, só vamos 3 a fazer logística, mais o Nicolas que está lá na base. Qual é a frequência do canal? 110. Peter, queres trocar com alguém para ir ver lá o se há engenhos explosivos ou achas que não é necessário? Ok, ok. Pedro Reganga, vamos para LZ. Roger. Começámos a ter dificuldades nas comunicações, transmito na 30, que eu tenho o rádio preparado na onda na 30. É recebido, é recebido. Jorge, você da equipa, vou desmontar-me na rádio. Jaguar 1 é um trajeto, acho que eu alto e claro. Jaguar, atenção à posição a oeste da nossa atual patrulha com RPG, escute. É copiado. Agradecer se os elementos aí no chão conseguissem dar um apoio, uma vez não consigo aterrar este helicóptero aí nessa zona. É recebido. Se quiser, pode virar as tuas 6 para a nossa posição atual. Vê se eu consigo passar ao lado esquerdo desse carro, é mais fácil para mim. Assim está bom. Na estrada virando à esquerda, temos um Jeep lá ao fundo. Ok, estabiliza e recua. Mano, eu agora sou o cão da GDR, não preciso de coisinha para nada. Vais para a esquerda, se não bates na árvore. Repete a última, desculpa. Estabiliza e recua. User was moved to your channel. Já não estou a ouvir. Comigo mais fácil é pela esquerda, mas... Ai, ai, não estou a ouvir. Vamos pela esquerda. Ok. É lá em cima, no caraças. É onde nós fomos da outra vez. Vamos só ver se tem aqui alguma ideia. Ok. Eu vou dar zoom para o chão. Sobe. Dá-me aqui à esquerda. Eu passo pelo lado direito isto, não é? Direito um bocadinho só. Roda anti-clockwise. Eia! O gol gastou. Olha para trás. Disse anti-clockwise, acabou. Direito. Era muito chunga meter-me assim no topo enquanto estou a subir uma ideia. É que vai chatear. Para trás. É isso. Ideia é um. Só um bocadinho. Teste. Direito.
Mas não tem nada. Tem nada, não tem nada. Calma. Estás atrás? Direita um bocadinho. Direita. Tens uma pedra às direita. Seis. Direita. Direita. Meu Deus. Puxa. Está bom atrás. Nós temos game rápidos mesmo. Tá bom, estabilizado. Basta eu. Pedra às 6. Agora, provavelmente, está que era o ringa a falar para mim. Para que mexas? Baixa um bocadinho. Ah. Tá bom. Não consigo ver o chão. E ele. Mas o Rio não me está a fazer nada. Fica dentro. Mas outra vez não salvou, man. Mas é mesmo. Não concentrar, que até me esqueço de estanger. Só pensar que eu tenho que fazer isto de volta. Eu não quero fazer isto, estás a ver? Mas eu não quero. Preferi sacrificar um bode, meu. Não sei sacrificar o Ace e os deuses levam-nos lá. Do... das fardas. É bem mais engraçado. Vai variar um pouco. Os big bosses vão fazer reunião. Basicamente os rangers. Uma ponte? Pois foi. Já sei onde é que estamos. Não passamos pela vila nem dei por ela. Estava tão concentrado a olhar para a estrada. Em frente, né? Só que havia dois caminhos, não é mesmo? Em frente agora? Segue esta estrada. Okay.
Graças borboletas no chão, mano. Agora aqui direita, né? Exato. Quem? Teve sem streamar? A sério? É que eu já não vi há tanto tempo. Opa, o gajo. Já viste uma foto do Gonçalo? Sim, mais ou menos. O Gonçalo não é. Sim, mas é muito parecido. Yeah. É bueda parecido, mano. Faz-me boa impressão. Principalmente as caras estúpidas que eles fazem. Foi aquela que tu nós viemos e o pessoal ficou um bocado todo chateado. Porque não tinha canada para nós. Ah, peraí, demasiado. Não vieste este? Para onde é que está tudo? Aqui à esquerda? Onde? Neste aqui? Eu vejo aqui, à esquerda então. Aí mete na fila. Não dá para fazer dois ao mesmo tempo? Quer dizer, não. Tá. Tá, não dá. A mim não deixa. A mim estão aqui a parecer refuel. Sim, ah não, esquece. Depois não tens take fuel nós. É. Isso demora para caralho. Depois temos de fazer rearm, não é? Ganga, ganga daqui, Blackjack, estás a escuto? Não. Yeah. Está cheio de teto contigo? Deixa eu daqui, Blackjack. Peter? Eles precisavam de sair. Ok. Sabias? Não, nunca. Não faço ideia. Posso tirar? Ainda não está. É sério? Vou fazer, dá para checar o counter aqui? Dá para ver quanto é que ele tem no depósito. Apesar de eu nem saber quanto é que esse depósito de grande leva para quanto é que dá. Check on ele só mostra os litros que saem. Não, e também tem os check remaining fuel. O resto. Ei, tem 9864. Só saiu agora o que nós usamos para este carro. Já posso usar o outro? Não. Já? Ah. O pinho ainda tem a magueira enfiada. Tem algum problema com isso? Estou a divertir-me. Vou fingir que não vi isso. Exatamente, enfim. Ainda bem que estou a streamar. Ainda bem que fui eu que disse isso a ti. Já não bastou eu ver aquelas tuas fotos com aquele cabelo todo paneleiro? Qual deles? Os dois. Qual delas? Ah. Ugh.
aqui em cima? É direto ao motor. É sério? Não. Isso é estúpido. Isso mete onde tu clicares. Ah, é? Ah, é sério. Opa. Meti no volante. Olha, aquilo vai demorar a encher, ó, moleque. Vamos já, não estamos bem já. Leva a minha. Só sou peida. Vocês são os baiolos da caralho. Estás com medo? Deve ter passado para aqui um turno qualquer, não? Sim. What the fuck, nascem civis aqui dentro? Não sei porquê, mas esta área está marcada como civil. Devia ser como militar, mas é como civil. Os lavadores de pratos. Ainda falta. Vai o cigarrinho? Olha, não. Coitado de mim. O cheiro de fumo começa-me a descer todo. Era então um very lightzinho aqui o pé do contentor do pé do tanque. Sabes uma boa forma para ficar sem tosse? Mel e limão. Não me digas. Tu nunca vais ficar. Nunca vais mais querer. Nunca mais vais querer sim por causa daquilo que ele saltou mal. Mal? Mel e limão? Digo uma coisa, uma das coisas piores que cai no inverno, dia frio, é um chazinho de limão com mel. Não. Um chá é bom. Fantástico. Feeling completed. Deixa-me ver se há mesmo. Não sei como é que é com a vossa água, mas eu estou a precisar de droga. Eu não. Já estás há mais tempo. Onde é que eu meto? Agora guardo aqui dentro? Faço return? Exato. Se calhar vou beber em meia, que é para... Então... Já fica reabastido. Temos um caminho para fazer. Como é que tu consegues beber a meia? É só fazer uma vez. É, não, mesmo sério, como? Isso bebe-se bem. essa não é digna de ti. Isso é mais digno de ti. Mete meia cantina. Arrebamos? Estás a fazer rearm ou não? Já foi. Sim, gente, eficiente, mano. Vamos então. Aguarda um pouco. Que diferença faria? A mim não podia ir agora pelo muro, era muito bosta.
Tu não vem? Peter, de instruções para nós. Guarda o mic. Cara, joguei. Consegues do NT também? Ah, sério? 30, 7. Name. Estéreo, não. Peter, all the way back, all the way back. Estava a ouvir agora. Fazer o mesmo caminho ao contrário. Charlie 2, daqui por 6 está. Ah, é muito aviso. Blackjack, daqui por 6 está. Aguarda o mic. Transmita por 6. Por 6 solicita um rádio check na rádio 3-1 para comunicação. Consigues? Eu vou baixar o volume. Repita a última. Morcegos solicitam rádio check na 3-1 para comunicações consigo. Ok, respira. A 30 é para entre equipas, não é? Sim, então queres comentar também 3-1? Eu acho que é o contrário. Queres que eu te comente? Vou pôr 31, 7, adicional. Morcegos, alticulado. Está em todas agora. Aqui, morcegos, informo que elementos que se encontravam na torre de comunicações desceram a montanha em direção ao vosso lado. Procedam com cuidado, escuta. Correção, por favor. Procedam com cuidado. Ah? É recebido. Não. Peter, possivelmente vamos receber contactos ou não de infantaria a descer na nossa direção de uma das torres. Não percebi qual era a torre, mas... Deve ser aquela torre que vai mesmo em direção ao fogo. Acho que é isso que eu queria dizer. Seguir a abrir ali é um bocado difícil. Fala na rádio. Desculpa, não há torres nenhumas aqui. Hã? A única torre. Há umas torres perto da fogo, perto de cerca de 3 mais. Eu não percebi qual era agora aqui à esquerda. Está na nossa direção. Não? Tem que ser. As únicas torres que eu vejo no mapa são aquelas que estão a mais de 1 km da FOB, do lado oeste. A cena é que a seta se tu nos teria lá se não fosse me virar. Seja como for, temos que voltar e com cuidado. Com cuidado, full throttle, let's go. Fica olhar para o chão, tranquilo de costa. Eu tenho que acordar cedo. Aulas, práticas. Não tenho que mesmo. Não são práticas, a cena é essa. Tenho que estar mesmo a fazer. Não posso estar tipo meio morto. Na segunda-feira passada tinha umas aulas quaisquer às 11, em que tipo disse não. Eu olhei para o meu PC e disse, hoje não, só que os fones de identidade e fiquei deitado a olhar para o automóvel, no Zoom. O Zoom agora é que deve estar a ganhar rito.
Sim. Mas toda a gente anda a usar o Zoom, ainda assim, anda tudo a comprar o Pro. Preto, atenção, subida. Ah, subiu bem. E lançado. A gente tinha que sair agora em direção a subir a... Aí tá. Isso já é o rally da cara, não. É? Ah, então esquece. Caga então. Pedimos ajuda. Dar-lhes que a 50. Pedimos ajuda para empurrar. Juro, aquele buraco aqui ao lado esquerdo borra-me sempre todo. Já viro, borra-me todo. Mas isso ainda, você ainda tem que reclamar que vão dois pesos pelo meio e adiante. Tinha balanço e... Não, mas jogando isso vai. De certeza que vamos apanhar contactos. Sim, vai acontecer. Cheira-me que devemos apanhar uma ideia. Uma IED, desculpa. Doutor Peter. O meu shift do meu W e o meu mouse 5. Está esmagado. Opinho, deixa fazer download de porno quando estás só com D5s, pá. Acaba isso depois. Desculpa. Pois. Mete o pé de fora e ajuda. E por aí atrás. Se aparecer contacto, acho que ajuda a empurrar. Eu logo vi que estavas muito por trás. Que mal fiz eu. Estás com o meu, com uma para duas e... Vou ver. Se aparecer-me agora uma ideia, vou bater, vou-te bater. Tenho um espectador. Que és tu mesmo? Não, eu estou no dashboard, olha. E andar? Se calhar é aquele do YouTube. Man, não anda. O Creeper. O que é Duke Offline? Está ali a dizer. You want to be my YouTube friend? Ok. Uma bela bosta. Oh Pinky, isso é só lá ou é também que a gufa de chegar lá acima para ver a IED? Não, é mesmo mal. Ainda não levantei o shift nem o W. Não
Não dá. Pois, bem, sabes? Não dá. Pois, mas o Pinho já está morto já há dias. Já não é de agora, por isso não posso fazer bem nenhum. Ui. Ok. Já guarda aqui a bravo? Acho que estou. Um bocado bravo. Vais mudar de coisa outra vez? Já guarda aqui que eu estou a trazer. Devagarinho. Ah! Não devia ter ido devagarinho. Yeah. Pá menino, olha o robô dele. Ah, pensava que era a luz. E começou a chover. Black check. Tendo em conta a intel que recebemos há bocado, podemos ter possíveis contatos vindos de oeste a partir das pontes. Daqui persegues informes que as tropas estão a voltar em direção à torre. Ah, elas estão a voltar. Proceda com cuidado novamente. Então agora vira aqui à direita, não é? É. Vai de seguir, não é? Primeiro teve Peter. Queres que passamos para a frente e roquemos? Já guarda aqui que eu te bravo na 3-0. Podemos demorar 2 horas, mas mandamos já abaixo tudo. E acho muito bem. Morcego daquilo, eu vou transmitir na 31, então acho que... Aquilo me informa, tem uma técnica no lado norte do vosso objetivo. Aqui, persegue. O lado norte é do nosso lado, caralho. Black check, aqui persegue, recebi a última escuta. Eu recebi a última de comunicação, vou estar em alerta. Sai da frente, Zé. Malta, vocês devem ter ouvido técnico. Jaguar aqui, Sim. Acho que sim. Daqui a tornar. Eu fui ver. Aqui, Jaguar 2. Já. Tony. Aqui, Morcego, acho que eu estou transmitindo a Jaguar 2. Jaguar 2 confirma que tem também comunicação direta com o Cato Bravo. Mas, pá, por acaso, eu fui ver o Valdir Blinho a estreia, o 3, com o meu pai. Aqui, Morcego, Zé, termina. Foi fantástico, mano. Não. Eles fecharam aquilo. E acabou muito bem. Nos outros o Bini era sempre que fazia bosta. Agora o Bini salvou o dia. Daqui já vai ter confirmado a escuta. Por acaso eu não me lembro muito bem daquilo, mano. Aconteceu bem
porque o resto do pessoal tipo não muda assim tanto, mas o Bino muda bem. O Bino tem que fazer grande personagem. Destruir a antena de radar marcada. Sim, sim, sim. São os mais nojentos, vá. São aqueles mesmo sininho para chegar. Daqui a mim só escuta. Eu juro, eu não dava para RTO. Parabéns ao Rinha. Eu dava muito. Estou a pique. Quer experimentar o teu, Peter? Nem preciso, não vale, olha. Não vale. Estou a dizer que não vale. Não vale a pena fazer as digno. What? O que é que aconteceu? Tu meteste o MRAP para puxar o. É ao contrário, tem que ser ao contrário. Pois. Para, sai, deixa-me sair. Truca. Agora tem que sair do bug e não do MRAP. Peter, está tudo? Peter? Estamos bem, magoadinhos. Precisa daqui de uma coisinha, ó. O quê? Esse caralho, em vez de seguir para cima, vai-me seguir para baixo. Que só precisas tapar isso? Onde é que ele está? Ah, fomos tratados. Também não sei, Zé. Eliminou e vai para outro, queres ver? É que tem coisinhas dentro. Não, olha, não vale a pena levar o topo. Vou dar cocó. Prossegue Cristiano primeiro sobre a tentativa de comunicação com o Gato Bravo. Querem acabar essas coisas? Segue daqui ali, se é negativo. Estás a ouvir? Gato bravo, daqui morcego, não. Daqui morcego, Zé. Black check, daqui morcego, estás. Daqui Black, transmita morcegos. Irei fazer agora uma transmissão de relay dos links para ti. User disconnected from your channel. Links daqui morcegos para transmitir. Morcego daqui ali, interrogo, cito rap. Na posição do membro Black Scoot. Black Check, daqui a Black? Transmita, estamos a cerca de 5 a 10 mics da FOB. Transmita. Daqui a Mercedes, acopiado. Lice, daqui a Mercedes, Scoot. Lice, Scoot. Black Check informou 5 a 10 mics da FOB. Daqui a Lice é recebido. Lince solicita relay,
interrogo se tiveram contacto, escute. Black check, aqui por cegos, relay deslizes. Como é que foi a vida, pá? Questionam se tiveram contacto, escute. negativo nos contactos. Até agora, zero contactos inimigos. Esta foi grande. Estou a fazer relay de black check, negativo, tiveram zero contactos neste momento. Recebo aqui o link, então. Ser recebido, terminado. Quanto é que falta para escalar? Falta para ir... Demasiado. Olha o Pedro. O que é que eles vão fazer? Vocês estão metendo-nos, não estão? Peter Wagon. User left your channel. User joined your channel. Mano, tu estás tão aborrecido. Não consegues nada. User disconnected from your channel. E depois tenho que voltar outra vez para cá. Blake, o que é que se passou? Relação, user joined your channel. Eu vi a malta saída do carro, vi o Peter a tratar-se. User left your channel. Eles pensavam que era Thor Thunderbird. Jesus. Jaguar, aqui é Gato Bravo. Jaguar, não acho que te transmito. Depois, sujeito que emite. Antena número 2 tem lá uma posição fixa de... O rádio. Agora... 50 para ser perigoso. Agora estou a conduzir. Vou seguir o rino. Jaguar, não é copiado, obrigado. Estou todo cozundido, pá. Eu andava com calma. Yeah, tiro a oeste. Well, fuck. Falta-nos muito para chegarmos lá. Sei que o meu burro já chegamos. Logo é que se escuta. Já sei onde é que estamos. Gato Bravo, daqui Lince, escute. Gato Bravo, escute. Daqui Lince, informo que os supplies da equipa Lovo vão ser deixados na posição Maicon, escute. Recebido. Daqui Lince, terminado. Espero nunca mais ter que subir esta encosta. Já estás a escutar? Aqui, Black Check. Joss, aqui, Black Check, estás a escutar? Não lhe apetece, não. Joss, estás a escutar? O que é que diz aqui? Put release trailer hair supply, not for parking. Push to supply. Push tem pull to apply, push to activate, parking brake. Um bom FPS agora que vi. The fuck? Não pensei ultimamente em estar bom.
silêncios daqui para checar, está a escutar. Isso, já escuta. Silêncios daqui para checar. Vocês já estão a caminho, já estão na FOB, qual é o vosso interrupt atual? User joined your channel. Black de Aquilis, neste momento em posição FOB Mike 1, a deixar os supplies da equipa Lovo, de seguida vamos passar para FOB Ponta Clara, vos escuto. É recebido no último. Quando chegar acima tenho que logo ver água. Espero que chegue a tempo. Gato bravo, aqui persegues. Gato bravo, persegues. Questionam-se persegues devem proceder ataque à torre sozinhos. Break. Com metade da equipa dos lices. Break. Ou esperar que os lices todos estejam cá. Escuto. Daqui é gato bravo, confirmo quantos elementos é. Aqui morcegos, aguarda. Já, quantos da Charlie é que estão aqui na base? Sem contar com 8. 5, 4. Supostamente somos mais 4. Ah, ok, eu estou fora aí. Estou falando a 130. Já posso chegar atrás ou não? Por favor, portar este gajo, estou farto dele. Olha, orienta-me e manobra atrás. Gato bravo, daqui me segues. Man. Morcegos em forma, encontram-se 5 morcegos na base e 5 links. Queres me assassinar, man? Quase já não se meter, pessoal. São quase 2 squads, são elementos suficientes para atacar antenas. Aqui persegue-se a copiado, questiono se é para deixar a FOB desprotegida. Espera afirmativo. Vamos a chover. É para avançar sobre antenas. Aqui persegue-se a do carro. O que é que se passa? Zé, porquê é que eu vou atacar uma antena se eu estou à espera de suplar? Eu não sei. Aguarda. Eu vou atacar a antena com pedras. Eu tenho 8 balas no carregador. O resupply está mesmo a chegar, meu. A gente praticamente. Eu sou o que tenho munições, os meus homens praticamente não têm munições. Meu. Vocês também devem estar com short de munições. Não estão porque nós demos a nossa. Não sei, eles estavam a seguir de Ponta Coer, se não me engano. Nós tínhamos ali uns carregadores. Não, eles estavam a seguir da Mike 1, Ponta Coer, onde nós estamos. Eles estavam mesmo a seguir da Mike 1, eles devem estar mesmo a chegar. Qual é a antena? É esta que aqui mais próxima de nós, não é? É esta aqui, já. Já, quer dizer, a merda é lá chegar, quer dizer, esta merda aí não está assim. Não chegas lá de também noite. Quantos carregadores é que existe aqui? Não vou tirar, já não há nenhum. Lenço aqui, Bledcheck, está a escuta. Não morre. Lenço a escuta. Estamos a ser solicitados para fazer o ataque à torre mais próxima da Ponta Coerve, da FAB Ponta Coerve. Solicito instruções se vamos com a equipa Alpha ou não. Tirei um campeão da viatura. Eu vou tirar só por precaução. Estou a ouvir o vento a falar. O que o vento está a dizer? Ok, obrigado para perceber. É recebido no último, vamos avançar com eles. É para perceber o ataque. Ok, Peter, temos que ir com. Peter e esta malta, temos mesmo que juntar a Alpha e fazer o ataque à torre o mais rápido possível. É isso, vai chegar? Eu já estou. Na Alpha, já está. Tu é que estás atrasado. Vamos o buggy para ser mais próximo. Vamos mais rápido. Certo. Tens é que. Braz, aqui temos que juntar todos. Não é para esperar pelo resto da Charlie para ir. Vamos andando. Nós temos. Oi!
promessas. Nós temos Agora. Só preciso saber o seguinte, qual é o modo que vocês querem. Eu tenho mais. Vamos a pé, vamos calma. Deixa-me devolver. Vamos exibir, tu moraste aí. Como é que é? Assim, a gente com o buggy consegue. É grande. E a tua? Vamos ver. Tu é maior. Fogo. Eu com o buggy consigo me aproximar mais rápido. Consigo comer ali na boa 15 minutos de caminhada. Mas não dá para levar todos. Somos só dá 5, 6. Hahaha, somos de não. Pá, temos para comer. Malta, como é que estamos de rap de ammo? Tenho 7 pedras e um pau. Tenho 5 megs. Tenho 7 megs e 1 terço. Então, eu estou full. Mas full, então estamos bem. Estamos bem. 8. Peter, se precisares de munição, pede aí. Divide com o. Eu tenho 8, Peter. Tens quantas? Pronto. Não pode ser para tirar o preto para lá, um boi deles. Epá, sítio de subida. Para eles é o Oligão, mano. Sítio de subida, sítio de subida. O frontal assault, let's go. Bah, só se quiseres que a gente se movimente lá para cima e depois desce para o outro lado. Epá, isto fosse noutros tempos. Já lá, já tínhamos dado aqui por causa daquilo que. Este troller? Ou não queres fazer? Sabes-me, ou Peter? Podemos fazer isso. Eu acho Peter. Que por este nível ficamos de. Já compraste o supercar e era nem por isso. Olha, comprei por 15 dólares. Olha, eu espero que o médico tenha muitas belas. Com os miles, que eu tinha. Vejo-me um desconto disso, fico por 15 dólares. Já! Não era coisa que eu fosse para comprar, mas como tinha as milhas e como eles fazem desconto para quem tiver o F18, ou seja, tive dois descontos. Essa cena eu fiquei muito perdido em que o jogo estava. Agora quer ver o Eurofighter, como é que aqui o bate? Isso é que no Alpha. Olha, Eurofighter F15 é ou o Tornado, qualquer um deles eram excelentes aviões para modular. O próximo que eles servem, o Eurofighter é o próximo. Mas já tenho pena não fazer o F15, que é uma grande máquina. E o Tornado também não é mau. Relação ao Tornado é melhor, sim. É mais polivalente, leva mais, mais tipos de munição, leva mais munição. Os sistemas são mais avançados. Foda-se, o que é que eu não tenho a pila, meu? Pera. Olha, o Tornado tem uma coisa que eu gosto. Há algumas coisas que eu gosto. Tem. Se é aquilo que eu vi uma vez, tem autopiloto com navegação automática em baixa altitude. Tem. Olha, tem aqueles mísseis que é os alarme anti-radar. Aquela porcaria tem dois modos: tem um modo direto, que aquilo vai direto ao radar, né? E tem um modo indireto, que aquilo vai ao ar, depois há um paraquedas e está à espera que a chamas ativa. E quando a chamas ativa, o gajo larga o paraquedas e vai ver e já estamos. Epá, muito fixe. E há os alarmes, há de ver no Google. Sabes onde é que eu jogava isso, Tornado? Foi o Tornado que havia da IDS aqui há uns anos atrás. E isso já estava modelado lá no simulador, há uns anos bons atrás. Ele está maluco, não é? Nem às meia-noite chegas lá em cima. Eu acho que no Falcon BMS o Tornado lá está, já faz isso. Tens novas marcações em side channel.
Vamos fazer esse caminho, vamos fazer atacar a torre que está marcado, vamos levar o buggy e vamos vamos ter a companhia do, dos morcegos. É o que há! Estou bem aqui dentro. Connected. Error. Channel switched. Error. Error. User in your channel timed out. Tudo bem. Um 3-5? Getting losers, we're going shopping. Malta. Os desgraças. Estou à escuta, transmita. Está tudo dentro? Tá. São segundos. Okay. Configurem a frequência 135. 135 para adicional. Okay. 135 para quê? Adicional. Posso dar red check? Red check na 135, escuto. Fizesse red check por nós todos. É o que há! É recebido terminado. Colegue, pode passar a informar que estamos a chegar a 2 horas. User left your channel. Ok, e aqui o lenço prontos para arrancar. Nós tivemos arrancado para vocês. Não andes muito rápido, Pinto, senão. Yeah. Eu sei, mas eu também agora descer. Estamos bem. User disconnected from your channel. Temos comida! Temos rum! Temos munições! Somos os privilegiados! Isto vai correr mal. Mostra isso. Eu não tenho bandages. Tenho eu. Tu não precisas. Tira da minha mochila. Olha, diga-me se eles estão muito para trás. Ok. Não dizemos. Porra, estás às coisas. Transmite, Jazz. Temos aqui as caixas dos morteiros. É copiado. Nós vamos agora a caminho com o resto da vossa equipe. Vamos agora lá acima. Malta, existe lá umas rochas, pelo menos por indicação do mapa, existe lá umas rochas, por caso de contacto, vamos usar as rochas com cobertura. Caso de contacto, não previsto. Eu só não... Não faço a mínima ideia. São óptimos, desculpa. Confirmam que devemos seguir. Preciso vista? Está cara de telecel. O que é que foi? Eu estou a ver os patentes. Sim. Eles não falaram em nada que se faz. Vou arrancar, não? Não, negativo. Espera um bocadinho. Estamos a aguardar a vossa, o visual de vocês. É afirmativo, nós vamos a caminho, mas tenho a impressão que vai aqui mesmo vocês irem bem. Tudo bem, chegam lá amanhã. Vai ser mais rápido a pé do que ir de MRAP. Pedro, estás a levar essa para onde? Nossa! Tomas a alfa tem quantas? Yeah! É o que há! Yeah! Yeah! Se vocês preferirem ir a pé, avisem. A gente acompanha. Fez-me uma
nós ainda estamos a conseguir subir. Afirmativo, afirmativo. Nós vamos continuar. Para a malta. Consegui ser um bocadinho mais. Não, pode ser por aí. Não. Um ponto hold, depois vocês deixam aí. Afirmativo. Hã? Eles estão 50 metros atrás. É fazer uns donuts. É assim, o Black vai fazendo donuts e a gente vai disparando. O Black vai fazendo o quê? Se calhar vamos parar. Se calhar vamos parar aí o buggy. Aqui? Epá, pois, se calhar é melhor. Agora a gente há de estar mais ou menos alguns por aqui, talvez. Estás naquelas pedras, estás uma pedra. Está aqui. Essa distância, mas para a frente. Um bocadinho mais para trás. Não? Black, nós vamos para o veículo aqui, de facto, está a demorar demasiado. Vamos a pé. É, nós também estamos aqui para. Sim, marquei. Side. Azul. Black and azul. Rick. Ai, Jesus. Oh. Fregal. Hã? Calma-te. Na base. Deve ser fumo. Vamos então? Devem ser fumos. Fumos. Bem, malta, Eagles, Pinho, desculpa, Peter, Jace, já à frente, eu e o Pinho mais atrás. Okay. Transmite a última atrás. Vamos aí agora ter com vocês. Temos que vir aqui pela direita. Vamos aguardar a vossa... O que é este gajo, meu? Se não sou eu, ele vai bolinho. Malta, olha um print, não vai acontecer alguma merda. Não, estamos a aguardar por eles. Alguém fechou o buggy? Eu fecho. Eu vi pessoas a descerem sem encosta e depois subiram. Há cerca de meia hora atrás. Eu sei que na África não existe isso. As pessoas estão a fazer exercício no resto do mundo. Está-te. Sítio, mas eles não têm que fazer exercício. Oh, Peter, eles em África fazem exercício por... Eles podem, eles podem. Por desporto. Fecharam as janelas do buggy. Ah, não. Por causa do Covid. Ok, malta. Vamos andar então. Queres que eu vá aos anjos à frente? Ou queres ir também vocês? É. Malta, vá, siga. E de voz à frente, e eu e o Mega? E o Black vamos atrás, né? Não é vocês? Eagle, Peter, Ace, eu e. Ok, vai. Oh, Jorge, o Reganga está down. Água? Se tiverem que compensar um pouco mais à direita, um pouco compensa.
Ok, malta aí à frente, depois quando chegarem às rochas, comecem a fazer linha. Tentem depois tentar dar um overwatch antes de avançarmos para a torre. Realmente é um país estranho a chover e a fazer sol. É o tempo das bruxas. Eu não sei se as rochas são muito altas, não, mas até podem ser só mesmo umas coisas rasteirinhas. Crocodilo? É, rasteirinho da África, yeah. Mirage, daqui Blackjack, estás a escutar? Transmite Black. Mirage, nós estamos praticamente a chegar ao ponto onde estão as rochas no mapa. Não sei se queres acompanhar nós, se queres fazer um flanco ou pela esquerda ou pela direita. Afirmativo, se calhar enquanto vocês atacam de frente, nós flanqueamos. Aguardo, estou aí a chegar. Ok, é afirmativo. Malta, vamos aí só um bocadinho mais à frente até às rochas, depois dessas rochas, e vamos ver se vimos alguma coisa. Se não, aguardamos pela equipa Alfa, preparar o flanco. Não vais ver nada. Onde é isso? Rasteja. Stealth, boy, stealth. Recuperem fogos, que depois tivermos que fazer tiro sincronizado, etc, etc. Ok, recuperem fogo aqui. Agora estamos praticamente em posição, mas não temos visual de nenhum inimigo. Afirmativo, estou a chegar ao pé de ti. Oh, já sei. Então, Peter. Vai à frente. Ok. Intermete. Quando quiseres. Oi. Torre caiu. What the fuck? Como? Aguarda. Tens algum RTO contigo? Pergunta às outras equipas se houve algum ataque aqui à torre. Torre destruída. Por quem? Lobos. O que é que a gente deixa de fazer? Então, vocês não estão na 10? Há duas torres. Então eles destruíram a torre. Destruir a torre mais próxima da FOBA onde nós estávamos. Negativo. Destruíram um, a vossa é a 2. Jose, nós vimos a torre aqui. Como é que eles não estão aí? Está a norte, estou a torre onde não estão. Perguntas. Braz, vamos avançar a checar. Braz, vamos avançar a checar o que é que se passa com a torre. Entretanto, ficamos virados para o norte e fazemos uma linha mais comprida. Malta, a linha. Vamos avançar para os gajos. Estou mais a não. Quanto, Peter? Quero fazer deitado, Peter. Peter?
Malta, arma em risco, bora. MG ao centro. Pode acontecer. Disparamos à vista. Afirmativo, afirmativo, cuidado, se pode haver civis. Tenho visual entre os troços da torre. Afirmativo. Cato Bravo confirmou destruição de torre 1. Sim, mas na verdade a 2 desapareceu. Ataque da frente, ataque da frente. Também estou a olhar e não estou a ver. Abatido, já vou pôr aí, podes brincas. Faça um perímetro, eles devem estar aqui à volta. Já tivemos um contacto, está abatido. Não vejo mais ninguém. Isso é afirmativo, nós estamos agora a flanquear a torre e estamos a deitar um olhinho a norte, que é onde vieram os contactos. É, ok. Virada é este, cuidado com o friendly fire, nós estamos no vosso fogo cruzado. Só o contacto se oeste na nossa posição. Afirmativo! Contacto a oeste! Mais um contacto logo. Tenho um momento atingido, o nosso momento era atingido. Vamos salvar. Dois atingidos, estamos a recuperar. Dois atingidos? Vocês têm médico, não têm? Sim, sim. Nós não. Eu estou outra da médico e o Eagle também está a receber o médico. Se calhar vais ficar descompensado. Estou contigo, Pito. É que eles vêm-nos através das folhagens e nós não. O Black caiu, por uma razão. Água. Exato. Só atenção à água. Reapareceu a torre. Miraculosamente. Peter, é para destruir a torre, não é para construir torres. Só tenho o Black Down, está sem água. Como é que estavas ali ao meu lado e já não estás? Ah, não estou a ver, desculpa. Não vejo que eu vim pôr isto bem aqui atrás de nós. Como é que isso é de contactos? Ainda estou a ver traces a passar. Eu não vejo nada, não. Temos pelo menos um ou dois contactos ativos a oeste da nossa posição. Então faço assim, o Peter que ponha explosivo nessa merda, basem e ele que rebenta isso. Se caguem para esses um ou dois contactos, não vale a pena estar a gastar munições por causa de dois gajos. Temos aqui então esse... Ok, vou pegar no Black Band para recuar. Peter, ouviste? Peter? Peter, ele já está a tratar disso. Ah, ok. Mas temos que apagar isso. Ok, o Peter já está para explosivo. Tem-se a vir bem, peraí, what? Black? Leva-me, trata-me. Sim, mas isso é muito estranho. Oh. E foi down, what the fuck?
cena muito estranha mesmo. Pronto. Ok, afirmativo. Espera aí, vou correr. Vou pegar no Black, peraí. Sim, sim, sim. Sai, afirmativo, bora, Peter. Olha aí, meu frente. Não, não, não. Continua a norte. Olha, já está. Se posso, na posição. Atenção, malta, temos contacto. É, levanta as costas, jovem. Ah, sério, meu. Isto é tão ridículo. Isto está parvo. Eu levo o Eagle às costas, que ele está ali. O Eagle também está down, né? Não, está aleijado. E não para todos. Ah, está aleijado do pé. Já está ok, está ok. Já está. É brago, pá. Não, não deixa. Eu não consigo. Chega a meio, manda-me para o chão. Não causa perigo, portanto. A mim está a acabar é comida, não sei porquê. Queres comida? Um MRE e já não tenho. Tu tens? Na cá, sim. Obrigado, já tenho. Já tens a tenho 5 comidas. Já estás? Tenho um bocadinho, amigo. Quando eu digo feridos é incapaz. Olha que eu vou aproveitar para dentro. Ok, então, please. Já. Ok, vamos embora. Calma, agora sou o Mike. Peraí, quem é o teu médico? É o Pinho, não é? Sou eu, sim. Temos a patrulha toda ali. Faz ali de conta que lhe estás a dar um pack. Eu já o tratei, eu já estive com ele. Eu não consigo fazer mais nada agora. Ok, Peter, já estou. Pronto, então vamos retirar, é isso? Olha um CPF, olha um vigente. Ah, sim, pá, agora é só arrebentar com a torre. O que interessa da missão é arrebentar a torre. Já puseste a bomba, não é? Ainda por cima só faltam dois gajos. Olha, não recebi, Jorge. Não conseguimos fazer nada, portanto. Vamos embora, então. Estou a solicitar a gente sair. Malta, vamos, recuar. Siga, adelante, mexam. Mexam-se. Quem que anda para trás? Leque, escute. Transmito, quem é? Sítio rap em explosões do lado norte da torre. Estamos prontos para destruir. Estamos só a juntar aos carros para depois arrancar logo assim que arrebentar a torre. É recebido. É isso. Peter, queres arrebentar agora aqui ou queres arrebentar um pouco? Vamos aguardar até estarmos todos no carro para depois arrancarmos logo. É que pior. This is the rhythm of the night. Oh yeah. The rhythm of the night. Oh no. Oh yeah. Meh. Cassi stamina. Meh. Se calhar é melhor. É recebido. Isto vai, vamos arrebentar com.
Vamos marcar os carros, certo? Sim. Peter, transmitir. Se abrir o mapa, consegues ver. A antena está em pé. Olha, foi uma sete ali e três explosivos mais pequenos. Não sei o que é que está feito. Porra do demônio. Quer ver é como é que eles já seguiram. Vou levar o M rápido de volta lá para cima. Já não tem mais nada, certo? Diz-se. Não tens mais nada. Como é que ficou, Peter? A situação é para ir atrás a vender com aquilo ou não? Não tens mais? Já não tens? Eu pus tudo. Recua. Foi alguém que caiu. Hã? É de águas. Abriu as paletes a meio. Estou pronto. Falta um. Você já está no buggy? Yep. Estou a ver. Estou a coisinha a passar comigo. Como é que eles vão conseguir levar aquele rápido de volta lá para cima? Aceito. Ele foi para lá direito, Picola. Não, mas aqui deste lado ainda é pior. Não, vai, eles vão dois. Ele apareceu por cima dele? Apareceu outra vez, foi para o lado esquerdo. Parece que tem binóculos. Okay. Que é, mano? Anda pimpe. Onde é que vocês têm muito que andar? Yeah. Já temos outra vez aqui o nosso amigo na... Já tem um lugar para um. Temos mais um. Essa vez não tem aqui. Essa granada foi vossa. Negativo, afirmativo. Não, foi nosso, foi nosso. Estou... É possível que tenha descido pelo lado esquerdo. O nosso veículo um bocado mais a sul. E... Ok, nós aguardamos com a vossa call para a gente arrancarmos. Queres lá ir, Picola? Bora. Substituto. Podes fazer já a inversão de marcha, mas depois de guardas para o papel deles. Eu só requeiga sozinho. Player? É, Jesus, obrigado. A tirar rápido. É o que há? Assustei-me, será que alguém tinha dito eu? Graças do bug, mesmo foi, meu. A vontade não é a volta de linha! Vamos atrás deles? Yeah. Black, podem passar à frente. É, recebi, deve ser novo. Adeus, brinco. Depois. Eu sei que o Peter está a querer fazer um guilho novo, mas não é? Precisa já dar ideias para arrancar os arbustos. Thank you.
Oh, agora fiz isso não. É, agora vamos com calma porque eles vão começar a acostar-te. Coisa azul é que está a aparecer no GPS. Hã? Apareceu uma cena azul no GPS. Foi o Eli que passou. É o Eli. Ok. Onde é que eles estão? Estão a vir, ok. Já os tenho aqui. Não está rendido. Assim, também vamos devagarinho. Pois acorda-me, tá bem? Tá bem, tá. Black, temos friendlies fora da base a falar com um possível insurgente. Insurgentes? Brás, está possíveis insurgentes a falar connosco na. Fora da base, por isso não atenção. Ok, compreendo. Na questão. Não sei. Chega mais ali dentro? Não, eu pus isso há bocado por 20 dentro. Oi, oi. Podes acordar. Olha, eles viram rápido mesmo assim. User in your channel timed out. Já aqui o Black, estás a escutar? Transmite? Já encontramos aqui na FOB, a Panda Cuervo. Já pediste ao Pedro para... User entered your channel. Já, obrigado. Apanhamos aqui um curioso que andava aqui com os binóculos. Agora ficou sem os binóculos, sem a bússola e sem o mapa. Peter diz que tem um digital lá na terra dele, que é... estava curiosos. O Peter o quê? Nem nessa Eagle. Não, uma entidade qualquer que é tipo. É Rabo de Terra Azul. Eagles, a nossa caixa está sempre ali nos contentores. Olha, vou-me já, venho já. Olha, as tuas coisas estão ali. Já tirei. Ah. Vou acrescentar aqui uns binóculos, um mapa e uma bússola. Nós fizemos go away, mas ele estava perdido agora. Agora já, empurrãozinho. Não sabe ir para casa. Epá, pois. Vocês conseguem empurrar? Ou conseguem puxar? Negativo. O que é que fizeram lá no fundo? Quem és tu? Tentamos isso há bocado e não correu lá. Prendemos o gajo não disse nada. Pois, exato. Ele devia ser mudo. Fizeram lá o homem para a árvore. Não. Estás para ele ir embora, mas o Jorge tirou-lhe o mapa e a bússola. Já comem as bifanas frias e a cerveja quente. Fizeram lá o homem para a árvore, pelo menos sabia que era ali cá. Se daqui, sabe a tua casa. Fizeram lá daqui, só para lá. Onde é que estão as nossas coisas? Aqui? A localidade mais perto é 2,5 km. Então, não vi essa armada em porto para aqui? Agora desmerde-se.
a fazer birdwatching numa zona de guerra? Nem o respirator. Isto é que é o Mac Loop e ele estava a tirar a fotografia aos Ellis. Não, estás para tirar o sangue. Então. Acho que eu estou a ouvir um carro. User entered your channel. Eles têm o MRAP grande, nunca mais chegam cá assim. Já, é um carro pesado. Mas demora 3 dias. Era igual, se calhar. É. Não. Não, agora não sais. Vocês que esperam. Olha, olha, olha. Outro suporente é. User in your channel timed out. A questão é que eles estavam relativamente próximos de nós. Ir lá limpar os gajos com a tigresa. Não, era cortar as comunicações. Entretanto, eu caí por causa do. Atenção à entrada da base. O gajo mete-se a pensar na. Na fight, pronto. Tanto espaço para dar a volta aqui dentro, rapaz. Epá, alguém vai pagar o farol no jardim. Já foram ali as portas de trás, é melhor. Agora o farol outro, farol do outro lado. Ele que abre a porta atrás. Medo. Vou para dentro do meu banco. Chave só. Tá bom, podes parar. Tá bom. Aqui é o lugar ao pé de ti. Ao pé do mar. Não fica longe. Onde é que está o picolas? Estou aqui. Então porquê? Estás muito limpinho. Entravas de frente aqui e fazias uma. Eu cheguei da base para aqui. Ah, sim, fica já endireitado. É aqui o nosso fácil. Novo mas manceiro. Agora tens ali dois farolinhos por arranjar. Pô, mas já aprendi um civil, é? Já aprendeste um civil? Isso é peanuts. Já aprendeste hoje. Olha, entretanto, houve aqui um mal-entendido. Que foi? Já fizemos alguns 20 km de carro hoje. Só que aqui é difícil. Eu fiz quilómetros dele. De aterrar. É assim. Viemos de Little Bird. Não te habituas a esses privilégios que a partir de agora. Epi. Vales. Cocó! Pedro, já corrigimos já isto, Johnson. Estava tudo nas. Mas já está ali. A partir de agora, vales um cocó! Não, já está ali o morteiro. Ah, já está? Como é que andou? Ah, o Luz disse que ia para cá. Diz que o pessoal ainda tinha papel higiênico. Okay, tá bem. Não estás a perceber, tu és o meu cocó. Se calhar falta só arranjar as duas mochilas ali do barraco. Ah, graças. A Pedro, se calhar falta arranjar para eles também. Eles não pediram, só pediram uma pedra. Não, pediram. Sim. Ah. Então que foi um dos itens que o querosene lá pôs também. Não há nas caixas. Olha Peter, é uma dica para a próxima campanha, uma caixinha com mortoides e rangefinders. Card, rangecard. Agora o que é que se passou com a primeira com a torre do nosso lado? Porquê é que aquilo caiu? O vento estava demasiado forte. Porquê que a torre do nosso lado caiu quando nós lá chegámos? Pá, não sei, pode ter sido engano dos Zeus. Eu acho que viu a cara do Ace e olha, tirou-se para o chão logo. E agora tive que mandar também uma mensagem ao Rising a dizer, pá, uma sátila mais explosivos e a torre não cai. E depois a torre? Só com a sátila já devia ter. Aliás, só com os três explosivos já que tinha caído. Sim. Pá, pode ter sido bug, não sei destas coisas. Pode ter sido, não, foi mesmo. Mas pronto. Entretanto, quando chegámos à FOB de Mike, lá de Abrado, e levámos lá uns tiros, lá tivemos uma Calibre 50 mais um gajo com RPG. Depois o Pedro lá os abateu.
E pronto, e foi isso. E encontramos lá na base este gajo perdido. Estava lá chegando um canto. Não te avisei já para não trazeres animais para casa. Não pode ser assim, tu és um coraçãozinho mau, pá. Um vez um cachorrinho abandonado, pronto, tem que ser logo. Foi. Esse parecia estava com fome. E tu não percebes? Ainda por cima com pulgas, não é? Que pediste ter passado pelo veterinário, não é? Agora logo com pulgas. Com pulgas é melhor. É. Tem extra. Tem com extra. Bom. Bem, está feito por hoje, não é? É o mais pequeno, não é? O mais pequeno não. É o grande, é o macaco. User disconnected from your channel. O Ace, onde é que está? Ace. Estou aqui. Dizes tu, dizes tu. Não estou. Como é que estavas a tomar conta do M-Rápido e assim, quando ele estacionar, diz assim, na rádio. Picolas, foda-se, quem é que mandou para eu essa merda? Volta lá a estacionar onde estava. Mas deixa eu pôr primeiro lá. Cada farolim, sai torno. Estava aí, agora aí. Lá de fora. O piscina, não faz nada certo. Só me disseram para pôr à porta, não disseram se era dentro ou fora. Será que ainda dá para voltar atrás do isso é tipo o aborto, mas muito tão bons candidatos, meu Deus. Tínhamos o Blizzard, yes. Por que estás aí de costas? Palmas das partes. Vai. Tumba, olha. Tal. Que alzira, meu. Sim, sim. Alguém perguntou ao Picolas se ele tinha a carta. Eu acho que ele não tem. Não. Não. Eu acho que ele tem a carta no mesmo sítio onde tem o cérebro. Deve ter tirado a carta no fim de amparo. Ódia! Isto aqui é praxe? Aqui eu vou desmaiar! Tens curso de bate-chapas, não tens? Tenho! Olha, eu vou ficar sem água! Tens a carta, por acaso? Não, vou ver. Não. Também não podes estar na arma usa. Não podes fazer poeira, não vais estar a gastar água? Não, mas eu quero ver esta história, calma. Tem um tipo? Deixa eu sair do carro, deixa eu sair do carro. Deixa eu chegar aqui. Já contabilizaram? Ora pronto. É uma bela merda. Se pôs pelo como deve ser, né? É. Ai, o caralho! User left your channel. E o pior é que ele vai. Deixa. A tua função era dizer-lhe a ele para ele ir buscar o carro, caralho. Não foi isso que eu ouvi. Era para voltar a dizer ao Picolas que é essa merda, para lá o carro onde estava. Era para voltar a estacionar onde estava. User left your channel. Uma, peraí, vamos contar. Parece aquela gaja que... User left your channel. Então, acabou o gasóleo? Olha, quem é que não encheu o combustível? O depósito. Quem é que não encheu o quê? Não, se ele estava lá dentro, não consegue mexer no carro. Olha, é assim. O carro dali já não sai. Nem cá no carro. Nem para a frente, nem para olha, trás. Se aquela merda andar, estás fodido comigo. Ah, eu vi que aquilo estava sem gasóleo. User left your channel. Está bem que sim. É assim, também arranhei a minha técnica especial de sniffar
E é desse? É, mas não sei se já viste. Não percebi, não percebi. As bananas apareceram todas, acho que o Piccolo roubou-as. Veste lá na guilva. Foda-se, vou ter que beber água, meu. Então, foi das manobras, estás cansado? Não, é... Tudo o que eu fiz hoje. Como uma banana, já passa. E por cima aquela merda não tem direção assistida? Mas não. É a direção insistida. Olha, ele já parou. Está com combustível. Ai, essa chapa. Vais passar horas hoje a tempo. Está com falhas no motor. Acho que o problema está entre o volante e o assento. Não chega aos pés aos pedais. User in your channel, timed out. Não chega aos pedais, Picolas. Pessoal, façam lá um círculo. Façam lá um círculo à volta do Picolas. A gente mete uns calcinhos nos pedais. Façam lá uma rodinha. É que é para fechar a roda. Vá lá, batei continência, rapaz. Bem-vindo aos Rangers. Qual é que é esta? Capaz de ser. É esta? Não. É. Bem, este é o teu primeiro dia do inferno. Espero que gostes. A certeza, a verdade é que a malta nunca se gostei nada de ficaste aqui hoje. Por isso pela sorte foi que ficaste aqui com a gente. Se não ias para o Logging Simulator. Olha, com eles. Meio. Queimos boi da longe. Oi, olha. Como é você? Pessoal, um abraço. É nessa direção. Earplugs. Acho que vamos esperar que eu tenho.